Estamos de volta para fazer cumprir em sua vida tudo aquilo que está escrito no mundo de Deus, ou seja, a sua felicidade. Está no ar o programa Aceite é o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Uma coisa boa, não é? Ser feliz e realmente manifestar Deus no nosso cotidiano. Tenha um futuro risonho. Conselho tão simples de dar e parece tão difícil de colocar em prática, não é mesmo? No entanto, se você não sabe como transformar a sua vida em sorrisos, fica aí o convite para acompanhar dentro de instantes a palestra da preletora Ivone Gomes Holanda. No quadro Dica de Leitura, você será apresentado para mais uma obra sagrada da Ceitonayê. Por experiência própria, posso garantir que são textos que proporcionam mudanças muito positivas em todos os aspectos da vida. Para você que já ouviu falar sobre meditação Shin Sokan. O que ainda nunca ouviu falar? Agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre explicação da prática de meditação Shin Sokan. Através desse CD e DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shin Sokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800 7702600 ou de celular 0 Operadora11 5014 2209 ou também pelo nosso site www.sni.org.br barra livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. Muda para quem descobre que a alegria não se persegue. A alegria cria-se dentro de nós mesmos. A sorte sorri para quem ilumina o próprio semblante com um sorriso. Portanto, nada de caborocó aí não. Levanta esse astral agora mesmo e tenha um futuro risonho, conforme nos ensina em sua palestra, a Ivone Gomes Holanda. Pessoas abençoadas, queridas, que estão na sintonia do nosso programa Sete Oné na TV, mais uma vez temos a felicidade de adentrar o teu lar para estudarmos essa filosofia maravilhosa. Eu sou a pessoa, me considero uma pessoa muito feliz por ter conhecido esse ensinamento há 34 e anos nessa caminhada, e o mais interessante é a perseverança. Nós conhecemos Sete é natural, nós gostamos, nos empolgamos, é linda. Mas o mais importante é perseverar na caminhada. É onde a gente vai realmente ter os retornos às nossas vidas. Provar realmente se Seitionaí funciona. Ok? Então vamos. essa perseverança de dar continuidade a esse estudo, a essa nossa caminhada dentro do ensinamento da Seitionaí. Iremos ter uma palestra grandiosa, que é do livro Cresça Vigorosamente. É, um, é imperativo até, né? Cresça, é uma ordem, vigorosamente. Isso nada mais é do que o estado natural do ser humano. Eu sempre falo que na, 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 no mundo existem dois tipos de pessoas: os dinâmicos e os acomodados. Nós precisamos estar do lado dos dinâmicos. Até porque hoje a vida, o mundo, não não consegue dar, dar o melhor para aquelas pessoas acomodadas. Então, hoje, que a gente escuta muito na mídia, né? é um discurso tipo, tenha atitude perante a vida. Então, essa atitude, se tem um local que nos ensina a tê-la de uma forma muito convincente para nós mesmos, é a -E. e esse livro, o professor Taniguchi, ele nos mostra exatamente que talvez não vamos dizer que seja fácil você crescer Infinitamente, vigorosamente, como é o tema do que nós iremos estudar agora, que é tenha um futuro risonho. É? Tenha um futuro brilhante. Tenha um futuro feliz. Aí eu pergunto: quem vai lhe proporcionar esse futuro risonho, feliz, maravilhoso? Será que Deus? Será? Nós mesmos. Nós é que vamos construir. Deus, eu digo sempre que Deus foi sábio em tudo o que Ele fez. Até na hora de nos, como nós sempre estudamos na Sejonahê, nos fazer com que nós compreendamos que somos feitos à imagem e semelhança dEle, e ao mesmo tempo, Ele nos deu o livre-arbítrio. E esse livre-arbítrio nada mais é do que eu seja-te feito conforme tu acreditas que és. Então não adianta, por mais que você, que é, os livros de autoajuda te mostre o caminho para você ser um ser brilhante, ter um futuro risonho. vai depender de você. Tem uma frase bem interessante de Henry Ford, que ele diz assim, se você acha que está certo, você tem razão. Se você acha que não está certo, você tem razão. Então, da forma como você entende ver, você tem razão. É o teu modo de encarar a vida. E logo aqui na orelha desse livro, a orelha, vocês sabem que essa capinha aqui, né? Fecho, essa parte que abre o livro. Ele diz exatamente assim. As ervas, as árvores, as flores, tudo que tem vida cresce. A erva daninha, vocês sabem aquela erva que nasce no, no, no canteirinho, na, no chão, na grama, que a gente tem que arrancar com faca, porque na mão ela não vem. Então chama-se erva daninha. Então ele diz: a erva daninha da teima. Ela é teimosa. Você tira tudo, você vai olhar, nasceu mais. Então ele diz: a erva daninha da teima em crescer, por mais que arranquemos, porque tem vida dentro dela. E o ser humano? Se tem essa vida de Deus, reconhecida que é vida grandiosa de Deus, por que caímos? Por que desistimos? A vida não é para desistir. A vida é para seguir em frente com dinamismo, com alegria. E determinação, eu, nós temos aceito aceitar as palavras que a gente pede para que as pessoas repitam. Vocês já podem fazer isso agora. Eu posso. A gente fala isso, mas com convicção, não é só pela palavra, é pela certeza. Eu posso, eu consigo, eu faço. Eu posso, eu consigo, eu faço. Então, são palavras realmente bem, que impulsionam para nós realmente conseguirmos o que desejamos. Continuando ele diz assim: se até a erva daninha da beira da estrada possui essa força, que podemos dizer de você, que é filho de Deus? Sua capacidade é maravilhosa, é infinita, é aquele poço. Quanto mais você escava, mais tem água, mais tem ouro, mais tem diamante. Nós temos que acreditar que tem essa capacidade infinita dentro de nós. E por meio do esforço Aí vem o ponto-chave. Né? É preciso nós nos esforçarmos. Por mais que tenha uma nota, uma cédula no chão, se eu não me fizer o, o ato de me agachar e pegar a cédula, não, não posso trazê-la para minhas mãos. O tudo na vida tem o esforço, ou seja, a ação né, de fazer. Por meio de esforço, essa capacidade pode se manifestar na totalidade. Se você deseja. Levar uma vida realmente significativa e feliz. Quem é que fica mais feliz com essa vida significativa? Nós. É bom considerar. minha vida é feliz. Eu procuro construir cada dia uma vida melhor, uma vida feliz, uma vida harmoniosa, uma vida de saúde. É maravilhoso. Eu digo sempre que é o maior troféu que você dá a você mesmo. É uma vida abençoada. Se você deseja levar uma vida realmente significativa e feliz, Exteriorize a capacidade que possui dentro de si. E esse esforço que ele proporcionará a alegria genuína. E você crescerá. Crescerá vigorosamente. Essa é a orelha do livro sensacional. Cresça vigorosamente. Cresça vigorosamente. Procurem adquirir esse livro. Maravilhoso. Continuando nesse cresça vigorosamente, ele diz: quando o frio, sempre o professor Taniguchi está nos mostrando exemplos concretos através da própria natureza. Ele diz: quando o frio do inverno mantém tudo sombrio, parece-nos que a primavera está distante, mas na verdade ela já está aqui, bem próxima de nós. Na terra coberta pela neve e nos ramos nus das árvores Notamos a protuberância dos brotos que silenciosamente se preparam para lançar folhas. Quando chega a primavera, repentinamente rompem flores e tenras folhagens. Mas os preparativos para isso ocorreram durante o inverno. Que conclusão nós poderemos tirar dessa parte aqui? É quando ele diz o quê? Que as dificuldades. Aquela época escura, que parece que tudo está dando errado na minha vida, é quando você está jogando toda a sua energia para logo, logo desabrochar sucesso, seu empreendimento na sua vida. Mas foi nessa hora, às vezes, da dificuldade que você prova para você realmente a grandiosidade, a capacidade infinita que você tem dentro de você. Tem uma historinha. Duas crianças estavam patinando na superfície congelada de um lago. E nesse lago tinha uma fenda. E era um garoto maiorzinho e um menor. Exatamente quem caiu dentro da fenda foi o maior. E o pequenininho ficou muito aflito de ver o seu amiguinho cair dentro daquela água gelada. E naquela ninguém falou que ele acreditou, colocou as mãos e disse, venha que eu, te, que eu te trago até em cima. E o menino que estava na água, mesmo sofrendo com aquela água gelada. Temeu entregar as mãos para ele. Mas a determinação desse garoto era tamanha que ele entregou as mãos e, para surpresa das, de alguns transeuntes que passavam, poucas pessoas viram que a criança conseguiu colocar o amigo em cima do, do gelo. Nesse momento, alguém já providenciou a vinda dos bombeiros. E quando os bombeiros chegaram também, para surpresa deles, já vira a criança em cima da superfície. E quando. Viram a criança, ficaram assim atônitos. Como? A criança já está fora? Como foi? O, o garoto que tirou. E os bombeiros perguntaram para a criança a importância da, da, dessa naturalidade da criança. Foi você que tirou o seu amigo? E eu, a criança falou: sim, fui eu. Como você conseguiu tirar? E ele simplesmente olha para o bombeiro, para os bombeiros e diz, com as mãos. Tinha um senhor idoso, um ancião próximo, que disse para ele. Dos bombeiros. Eu sei como ele conseguiu tirar. E os bombeiros quis, quiseram saber imediatamente, né? Como. Quando esse senhor respondeu para os bombeiros, não tinha nenhum adulto próximo para dizer que ele não iria conseguir. Não deixe que ninguém tire a sua capacidade infinita de resolver os problemas e de ser um vencedor. Essa é a máxima da vida. E isso que a Sejonei nos ensina nessa impetuosidade no bom sentido, de chegar, de dizer eu sou um vencedor. Eu acho que é o maior prêmio que a gente dá a si mesmo é dizer eu venci, né? Aquela frase bonita de Jesus que ele diz, eu venci o mundo. E nessa hora que eu acredito foi de muita alegria para Jesus. Continuando, ele diz aqui no nesse capítulo, tenha um futuro risonho. É comum Encontrar quem se considere incapaz de discursar em público ou falar bem diante dos outros. Mas essas pessoas não são mudas. Interessante essa colocação, né? Por que você teme falar se você fala? Você não é mudo, como ele diz. Essas pessoas não são mudas, mas algo está bloqueando-as. Ou seja,. Você está dentro de você dizendo, eu não sou capaz de falar em público. Todos nós, preletores da Seitonoie, grandes oradores, que a gente lê a sua história de vida, muitos deles tiveram grandes dificuldades em direcionar-se ao público com a palestra, com uma palavra. Mas cada um que chegou a esse ponto de, de prelecionar, de dirigir-se a um público, ele fez algo, um trabalho muito grandioso dentro dele mesmo. Ou seja, ele acreditou, eu posso. Se alguém faz, eu também posso fazer. E cada um vai fazendo dentro do que lhe é peculiar, o seu modo de ser. Na verdade, tais pessoas adquiriram a ideia de que sou incapaz de falar em público. Nós que colocamos, vamos dizer, essa tarja na nossa testa. Eu sou incapaz de falar em público. Né? Eu sou inibido. Eu sou, a pessoa nunca fala, mas eu sou complexado, né? eu tenho complexo de inferioridade. Então, tudo nós podemos realmente, a partir daquele momento, tirar do nosso dicionário, como filhos de Deus, essas palavras que não nos levam a nada. Então, não consigo, não faz parte da nossa vida. Isso é impossível, não faz parte da vida do filho de Deus. Tem uma frase muito bonita que eu faço dessa frase, muito, muito, coloco muito na minha vida, que é do Charles Chaplin, é o Carlitos. O Carlitos diz uma frase muito interessante quando ele diz. Impossível é algo que nunca foi tentado. Então, nunca diga que é impossível. Você tentou? Tente. Mesmo que não realize, tente. A vida é feita de tentativas e acertos. Então, impossível é algo que nunca você tentou. Nunca diga. É impossível. Tente. Uma vez gravada essa impressão, não consigo, isso é impossível, eu sou complexado... Na nossa mente, é, aí nós evitamos de falar publicamente. Isso torna-se como uma lei para mim. E o que vai acontecer? Subconsciente, ele prepara umas armadilhas para a gente. Tipo, você chegou na sede de e começa a ser motivado, eu posso, sou filho de Deus. Mas em nível de subconsciente, você gravou tanto tempo, não consigo, não consigo falar em público, ou não consigo fazer alguma tarefa mais, que exige um pouco mais de mim. Que na hora que você vai falar, às vezes dá um branco. Você fica nervosa e não consegue, real, não consegue realmente se expressar. Mas isso não é que você, você procurou fazer a sua parte. Então nós temos que continuar o quê? Perseguindo, no bom sentido, até esse, esses registros desaparecerem do nosso subconsciente. E você vai ver como você vai se sentir feliz no dia que você conseguir superar, romper. Esses conceitos errôneos que estavam dentro da nossa mente. Ou seja, as próprias pessoas se autolimitam a capacidade que possuem. Tem outra historinha, eu gosto muito desse tipo de, de, de história, que a gente vai dando assim uma, vamos dizer, mostrando de uma forma bem real essa como nós podemos romper isso e como tudo está dentro de nós. Existe uma cadeia de hotéis. Dos maiores hotéis do mundo, chama-se hotéis Hilton. E o dono desse hotel, ele é que admitia as pessoas. Então colocava aquela faixa enorme em frente ao seu escritório e dizia, estamos admitindo funcionários. E essas pessoas chegavam, ficavam na fila, e, num dado momento, na medida que eles iam entrando, né, tinha um mordomo que os recebia na sala de espera, todo vestido a caráter, aquela mão Tradicional, e dizia para a pessoa: aguarde um pouquinho que o senhor vai já entrar para a entrevista. E saía. Ficava assim aquele tempo suficiente para qualquer pessoa ficar irritado e não ter sido atendido. Nisso, o mordomo mais uma vez aparece. E a pessoa pergunta muito ansiosa: cadê o senhor Hilton que ia me entrevistar? O senhor queria ser entrevistado para quê? Para conseguir um emprego. Aí o mordomo, com toda tranquilidade, dizia: Mas a pessoa que vai lhe dar esse emprego já esteve diante de você até agora. E ele ficava admirado. Disso. E aí termina a historinha dizendo: A sala era toda de espelhos. Ou seja, você está sempre diante de você, que é quem vai resolver os seus problemas. A vida é esse espelho, está tudo diante de você. Então são histórias importantes para a gente conseguir entender que está em nós: ninguém nos dá emprego. Ninguém nos vai fazer a nossa felicidade. Nós temos que construí-la. E a assim, Seychelles ainda ensina mais. Construa mesmo com dificuldade. Aí você vai se sentir realmente vencedor. O professor Taniguchi, o Masaharu Taniguchi, ele é assim, acho que ele é, é PHD no otimismo. Né? Tudo ele coloca que, por maior que seja a dificuldade, nós precisamos vencê-la, porque através da dificuldade nós nos tornamos mais fortes. Né? Isso que é como a lixa, né? aquela coisa que burila. Muitas pessoas escondem assim a potencialidade inata de que são portadores. Ninguém é mais capaz que outro. Ninguém é incapaz mais do que outro. Todos nós temos a capacidade ilimitada, infinita, mas é preciso exteriorizar. Tá? Não esqueça isso. Não desista. Ele diz, a palavra de desistir não faz parte do Filho de Deus. Nunca desista do que você realmente deseja, vá até o final. Que você, com certeza, está aí o exemplo do, do presidente da República, o nosso ex-presidente, o, o presidente Lula, né? Ex-presidente. Tentou, tentou quantas vezes, quantas eleições. Ele é um exemplo no sentido de prosseguir e conquistar o seu, o, o que ele realmente queria, o seu grande objetivo, ser presidente do Brasil. Não existe propriamente pessoas desafinadas para cantar. Basta ouvir a conversa de quem se considera desafinada. Ela fala perfeitamente bem, com sotaque comum ao seu meio, dando entonação correta a cada frase. Então nós aqui começamos, não, no, vem no quê? vamos lá, não, não, canta. Não desista, pois mesmo que ocupe o centésimo, octagésimo sexto lugar, entre 188 colegas, não é a classificação na escola que decide o futuro do homem. Você é filho de Deus e portador de capacidade limitada, mas essa capacidade somente se desenvolve quando é extraída. E nós diríamos: o que seria dos diamantes, do ouro, se não tivesse quem extraísse? Não tivesse aquela pessoa que tenha coragem de pegar aquele material bruto, aquelas, aquelas pedras e até encontrar diamantes, tantas coisas grandiosas. Porque eles foram extrair. Né? Tem que extrair essa capacidade de você. Não importa o lar que eu nasci, não importa se era pobre, se meu pai era rico, se meu pai era uma pessoa que tinha alguma cultura, importa que eu vou fazer o meu futuro risonho, brilhante, grandioso. E diga mais, nunca esqueça dessa palavra, porque eu mereço. Nós desejamos tudo, mas esquecemos a coisa mais importante: é dizer dentro de nós, vou fazer isso e dá, vai dar certo na minha vida, porque eu mereço. Ter sucesso, ser feliz, ser próspero, isso é fundamental para o ser humano. Outra coisa que ele nos alerta aqui é pedindo que o filho de Deus não pode ser ansioso, ansiedade bloqueia qualquer sucesso. Também não é deixar que as coisas andem vagarosamente, mas aquela fazer a cada dia de uma forma natural, bem feito, mas não negligenciar. Tem uma frase bonita do professor Massaro Tanegucci que ele diz que nós não devemos desistir nem tampouco negligenciar, mas fazermos com constância. Está sempre procurando fazer, porque a ansiedade realmente você se apressa e acaba sem fazer a coisa realmente bem feita. Finalizando, ele diz: também deixe de fazer comparações, se esforce em esgotar sua capacidade, esforce-se ao máximo. Depois de dar tudo de si, vá se, é, vá se divertir honestamente, sem se preocupar em manter a aparência perante os outros. Então, com isso quer dizer o quê? Seja você mesmo, tá? Seja você mesmo. Acredite nos seus valores. Não queira fazer comparações, aí ah, porque Fulano fez isso melhor que eu. Não. Faça sua parte e dê o melhor de você mesmo. E ele diz, finalizando essa frase maravilhosa, quando ele fala assim: Sou filho de Deus. Tenho capacidade infinita. Imediatamente essa capacidade começa a se manifestar. Encontrou algum, alguma adversidade, algum problema? Diga essa frase categoricamente: Sou filho de Deus. E tenho capacidade infinita. Acredite em você. Jogue todas as fichas em você mesmo. Que Deus vai dizer parabéns. É assim que eu quero ver você. Brilhando. Uma pessoa de sucesso. Grandiosa, feliz. Então vamos, nesse momento, uma, uma parte também que ele pede, que na Seite nós trabalhamos tanto, que é a parte dos pais. Geralmente, quando a gente não tem muito sucesso na vida, nós culpamos nossos pais porque não tem. É, não me deram estudo, a escola, eu não estudei em bons colégios, eu sempre tive uma vida difícil. Ele diz: sua vida é construída por você e por mais ninguém, nem pelos seus pais. Os velhos, a gente fala, né? Os velhos podiam ter construído um lar melhor para mim, podiam ter me dado mais inteligência e beleza. Quem cultiva essa insatisfação contra os pais está arruinando o próprio destino. Pois está deixando de assumir a responsabilidade, transferindo-a aos seus pais. E esse espírito de dependência o levará ao fracasso. Então ninguém depende de nós sermos felizes ou infelizes. Está tudo em nossas mãos. E Seteune vem para que nós realmente acreditamos assim. E aqui nós queremos também fazer assim um convite para você tornar-se o um mantenedor do nosso programa. Você está feliz quando você assiste o programa da Seiiti Onoye junto com a sua família? Depois vocês sentem, vão comentar como foi bonito, isso que, é algo que o preletor falou, o que a preletora falou, isso como isso é interessante, não vale a pena? Então torne-se um mantenedor para que nós possamos estar nas grandes emissoras do Brasil e nós temos um público cada vez maior, pessoas tão felizes quanto você tem sido. Que Deus abençoe a cada um de vocês. É um prazer muito grande sempre estar nesse contato, nesse Brasil todo, né? Todas as regiões do Brasil não vou citar nenhuma para não algum ficar de fora todas as regiões desse grandioso e amado Brasil sejam abençoadas sejam cada vez mais prósperas e felizes que Deus os abençoe e receba um abraço assim muito carinhoso que eu desejo a cada um de vocês muito obrigado muito obrigado muito obrigado. Minha dica de leitura é o livro Todos Podem Ter Sucesso. Eu estava me cobrando de novas ideias. Eu queria dar um up na minha vida profissional. E eu estava me sentindo meio acomodada. Quando eu iniciei a leitura do livro Todos Podem Ter Sucesso. Eu aprendi aqui que nós temos várias ideias. Sabe aquelas ideias repentinas que vêm na nossa mente? Aqui ele diz como a gente lidar com elas, além de muitos outros assuntos interessantes. Este livro eu indico para todos vocês que querem ter sucesso. É, você é o nosso convidado para participar da Semana da Paz e do Meio Ambiente, que acontece em todo o Brasil entre os dias 1 a 7 de setembro. Nesse período, centenas de nossas sedes locais realizam conferências voltadas para a comunidade em geral, apresentando o que é o ensinamento e o movimento da Seitanoye, principalmente na sua atuação ambiental e social. A entrada, olha só que legal, é franca e você aprende sobre uso de leis mentais, realiza orações em conjunto e recebe um grande conforto espiritual. Especialmente na manhã do sábado, dia 1, será realizada a tradicional limpeza de praças e passeios públicos e doação de revistas com mensagens positivas. Informe-se e participe. Trata-se de uma experiência mágica e inesquecível em que provamos a doce sensação de estarmos sendo úteis a todo o povo brasileiro. Mais informações no site www.sni.org.br barra meio ambiente ou ainda pelo telefone 0 Operadora 11 5014 2280 tá bom é estivemos na paz de mais um programa Seite Chanoé que levou até você o um modo feliz de viver em harmonia com a natureza muito obrigado pela sua participação para finalizar esse programa gostoso, né? Chegou aquele momento bom demais que é entrarmos em sintonia com a grande vida do universo, que é Deus. Orar é libertar-se imediatamente do passado triste. Então, faça isso agora mesmo em nosso momento de oração. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo, sou sempre saudável, forte, dinâmico e jamais acontece de eu adoecer, sentir cansaço ou envelhecer. Renasci agora, renasci no amor de Deus. Por isso, estou preenchido pelo amor de Deus. As antigas tristezas, as antigas mágoas, os antigos rancores e os antigos ódios ficaram no passado. Já não me entristeço, não me magoo, não me rancorizo nem odeio. Abençoo tudo e envio pensamentos de amor a todas as pessoas. Muito obrigado. É um abraço enorme a você e a sua família que acompanha o modo feliz de viver. Tchau, tchau.